segundo dia, Cidade do México, e a gente veio tomar café. Agora são 11 horas da manhã aqui, mas a gente estava muito cansado da viagem, a gente precisava descansar. E aí a gente veio aqui, pediu crepe, muito bom pro sinal. Agora a gente vai no Museu da Frida, logo que a gente terminar aqui, e depois a gente vai lá na Praça da Constituição, terminar de ver as coisas que era pra gente ter visto ontem. Só que assim, cara, a gente estava muito cansado e não tinha condições físicas pra gente terminar de fazer o que a gente realmente queria fazer ontem. Então a gente vai correr um pouquinho hoje, ver o que vai dar tempo de fazer pra gente continuar aí o nosso roteiro. Se a mulher, enfim, tem vontade de vir pra Cidade do México, eu reparei que no metrô a maioria do público é o público masculino. E eles têm aquele metrô preferencial em alguns horários específicos para as mulheres. E eu reparei que assim, nos vagões tradicionais quase não tem mulher, realmente não tem. Então eu aconselho a utilizar esse metrô, esse vagão específico para mulheres, que eu acho que você vai ficar mais confortável, sabe? E com relação à lotação, é muito lotado, muito, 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 muito cheio. Você já pegou o metrô em São Paulo, aquela estação da Sé ali? É basicamente aquilo ali, gente, em horário de pico. Então, gente, falando sobre a creperia que a gente foi, a moça, ela foi, assim, muito amável, cara. Eu não sou muito de tomar café, né? Eu pedi um cappuccino, porque o cappuccino aí ele vai chocolate, vai leite. Só que aí ele tava parecendo mais com café com leite do que com cappuccino mesmo. Aí eu tinha pedido pra ela colocar um pouquinho mais de chocolate, sabe? Aí eu expliquei pra ela que, tipo, eu não gosto muito de café. Daí, cara, ela fez outro. Só que ela fez um soco de chocolate, que tá bem gostoso. O Bruno tomou. De cortesia. De cortesia. Muito bom, muito amável. Assim, o atendimento deles aqui é muito bom. Não deixa nada a desejar. Gente, olha que fofinha essa casa. Que coisa mais lindinha. Tá vendo aqui aquilo ali atrás, ó? Parece uma estrela ali. Porque é bem comum o pessoal vender isso na rua, pra criançada ficar brincando. Gente, a gente veio aqui agora no Museu da Frida, só que barraram todo mundo de entrar ali. Tem uma fila enorme e o rapaz disse que não tá podendo entrar porque hoje é um feriado, que se chama terceiro feriado. A gente pesquisou isso na internet, a gente não achou em lugar nenhum. E pelas informações que a gente tinha na internet, o museu funciona até às 7 horas da noite. Mas ele disse que como hoje é feriado, não vai fechar mais cedo. A gente pesquisou. E não tem como comprar online os tickets. Isso. Pessoalmente no museu. Todos os tickets estão encerrados para compra online até o dia 6 de janeiro. Então agora a gente vai no mercado artesanal conhecer lá. Dizem que tem bastante coisas legais. Morning sun, searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop the way. Birds chirping and I hear my name. Grasping into a life. Life is happy. Gente, a gente acabou de chegar aqui no Chapultepec. Nós vamos entrar aqui no castelo e depois nós vamos no Museu da Antropologia. Se você vai na feirinha lá de artesanato achando que você vai encontrar coisas do Chaves, essas coisas, esquece, gente. Essas coisas aqui basicamente não existem. Uma coisa pra vocês saberem quando vocês vierem aqui é que o banheiro ele é pago. Então todos os lugares que a gente foi, até mesmo os lugares turísticos, você tinha que pagar pra usar o banheiro. Geralmente é em média de 5 a 7 pesos. Mas o único problema, acho que não é pagar, sabe? Mas se você pelo menos tiver um banheiro limpo, que não é o caso.
você paga, mas o banheiro não é assim tão boas condições não. E a gente veio pra cá, de lá do mercado artesanal, pra Chapultepec de Uber. E foi tranquilo, gente. Tem bastante trânsito, é uma loucura, é buzina pra tudo quanto é lado. Mas assim, o atendimento em si, nada a declarar, foi normal, digamos assim. É, o pessoal só fala mesmo pra ter cuidado com o táxi, né? Que tem muita arrastão, enfim, aquelas coisas que a gente já sabe. Tá? Então fica a dica. Deu mais ou menos convertendo uns 30 reais. Aí dividindo pra dois, ficou tão pesado. Porque se a gente fosse vir de metrô, tava dando um rolê, um caminho enorme. Então a gente achou mais cômodo vir de Uber do que ficar, tipo, dando voltas e voltas de metrô, sem contar que a gente ia pegar um ônibus e mais andar um pedaço ainda. Então por isso que a gente optou o trajeto de Uber. Aí a gente vai entrar aqui e eu vou mostrar pra vocês. Pra você tirar foto lá dentro, você tem que pagar. São 45 pesos a entrada, mais 45 pesos pra você tirar foto lá dentro, se você quiser. E aqui os horários atualizados pra vocês, porque na internet tem muita informação desatualizada, gente. Então antes de vir, pesquisa bem, porque a gente deu com a cara no chão em vários lugares. Gente, quando vocês virem aqui, vierem nos pontos turísticos aqui, você não pode entrar com nada. Não pode entrar nem com comida, nem com bebida. Mesmo que esteja dentro da sua bolsa, você não pode entrar. Porque às vezes a gente tem mania, né, de comprar umas coisinhas pra acabar comendo na rua. E aí você acaba tendo que jogar tudo fora pra entrar nesses lugares. Então, fica a dica pra você não desperdiçar sua comida e nem água. E aqui é muito seco, detalhe, aqui é muito seco. Então sempre tem uma garrafinha de água na sua bolsa. Porque é surreal como você fica seco aqui. Pior do que um avião, gente. Muito pior. Lions roaring in the morning sun, searching for a longer day. O castelo vale muito a pena vir. Muito a pena. Ele é muito lindo. Assim, pessoalmente, os detalhes. É bem lindo. Olha aqui. Nunca entrei no castelo, vai ser a primeira vez. Mas é bem lindão. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a ride. Bom, a gente tá quase terminando de conhecer o castelo aqui inteiro. E a gente não pagou pra entrar. O guarda tava ali falando que não pode sentar aqui, ó. É, a gente não pagou pra entrar. Eu acho que aos domingos deve ser de graça. Por isso que eu acredito que deve estar tão cheio aqui hoje. Mas é muito lindo, vale muito a visitação. Se você tiver a oportunidade, vale cada minuto. É bem lindo mesmo, o castelo também é bem diferente. Muito bem conservado. Olha só. Let's go back to when we were young. Bom, gente, a gente já saiu aqui do castelo. E agora a gente tá indo no Museu da Antropologia. Aí a gente comprou um algodão doce. A gente pagou... algodão doce de chavo. A gente pagou 35 pesos. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a ride. Savannah, I'm coming home. Savannah, já começou o passeio aqui dentro e aqui mostra a fotografia de como as pirâmides elas foram sendo descobertas. Então mostra Teotihuacan, mostra Oaxaca,
mostra Chichen Itza, que é, faz parte das Sete Maravilhas do Mundo. É muito legal, vale muito a pena vir, gente. A gente tá aqui na primeira sala. Isso, mas isso daqui é a Pirâmide do Sol. Quer dizer, é o processo, né? Descoberta até lá. Vocês acreditam que tudo isso aqui tava embaixo da Terra? Gente, a gente tá aqui na segunda sala, que é mais interessante ainda. É, fala muito da evolução humana e da evolução do mundo em si, dos seres vivos, dos animais, do nosso planeta, e fala a importância de cada espécie, da extinção de cada espécie, não de cada, mas quão isso é importante, né, com relação ao nosso oxigênio, ao dióxido de carbono, enfim, é muito legal mesmo. Vale super a pena. Lions roaring in the morning sun, searching for a longer day. Gente, a gente tá saindo agora aqui do museu. Deu pra conhecer, assim, acho que uns 70%. Vale muito a pena mesmo. Eu aconselho você a começar pelo lado direito, assim quando você entra, que é onde vai contar mais a história da humanidade, dos animais, da evolução humana, do planeta, enfim, tudo isso. E aí o outro lado são mais coisas mais relacionadas aos incas, tem muita estátua, enfim. Mas a parte que mais me chamou a atenção foi a do lado direito. E vale muito a pena. Agora a gente vai pegar nossas coisas aqui e vamos comer. Estamos saindo. Bom, gente, a gente chegou aqui na Churreria El Moro. E aí a gente pegou 4 churros, que a gente já comeu quase tudo. E a gente pegou como acompanhamento um doce de leite e um chocolate. Daí o churros, ele vem desse tamanhozão assim, ó. E aí vem naquele potinho ali. Vale muito a pena, a massa é bem fininha, bem crocante. Fiquei bem surpresa, só que tá, ó, lotadíssimo e é bem pequeno aqui pra comer.